Muito bom dia, começa mais um Pod Doutor nesta manhã de sábado e nesta manhã eu tenho uma convidada muito especial que é a diretora do CIESP regional aqui nosso, que é a Aldina Clarete D'Amico. Aldina, bom dia, seja bem-vinda, uma honra recebê-la aqui no Pod Doutor do SBT. Bom dia, para mim também é uma alegria, uma satisfação estar aqui com você, Tedesco. Eu sei que seu programa tem uma grande audiência e eu te parabenizo por isso. Obrigado, Aldina. Você sabe que a gente fica na luta aí, né? A gente luta bastante. Sim. E é o seguinte, Aldina, por que você veio aqui? Não é assim, né? Porque vem. Uhum. Vem porque você é diretora do CIESP, sim, é uma industrial, uma empresária no setor da indústria já há muito tempo. Uhum. E eu queria que você falasse por que você assumiu aí como diretora titular do CIESP regional daqui da região de Rio Preto. Bom, eu sempre acreditei que é importante a gente defender os nossos direitos, defender as bandeiras e a indústria tem uma grande e ampla bandeira a ser defendida. Então, a gente precisa lutar, porque a indústria tem sido um setor que, ao longo da história, tem sofrido muito, muito, né? E o CIESP está aí para isso? Tá para isso, para oferecer apoio, para oferecer serviços. E qualquer industrial, ele já faz parte do CIESP ou não? Ele tem que se associar? Não, ele tem que se associar. E o número de associados está legal? Está legal, mas a gente quer triplicar, porque tem muita indústria na nossa região. E vale a pena, né? Sim, o empresário da indústria, o industrial, ficar sócio do CIESP? Tem, porque nós oferecemos vários serviços, nós fazemos, temos muito treinamentos que saem por um custo bem em conta para quem é associado. E de repente, se ele fosse procurar esse curso ou esse treinamento fora do CIESP, seria um custo talvez inviável. Inviável, exatamente. E vai pesar no bolso do industrial ficar sócio do CIESP? Não, porque o valor da mensalidade é de acordo com os faturamentos da empresa, então... A sua empresa, a sua indústria, quanto tempo está no CIESP? Há 27 anos. 27 anos? Vai então desde que nasceu, praticamente. ela tem 40, né? 27 anos. Aldina, você é a diretora atual, seu mandato vai até... 31 de dezembro de 2025. Mas são você, 4 anos. Antes de ser diretora, você já ocupava cargos no CIESP. Sim, eu fui por 18 anos associada. Há 27 anos associada, 18 anos conselheira, 11 anos eu fiquei como vice-diretora e agora eu estou diretora. Quer dizer, então, que o CIESP está na mão, está sob a direção de uma pessoa que tem muita experiência, sim, e que sabe tudo o que acontece no CIESP, uhum, e sabe principalmente o que o industrial está precisando. Sim. Então vamos lá. Conheço a casa. Com essa política atual, pandemia, como é que a indústria, como é que o CIESP vê a situação do quadro pós-pandemia, como é que a indústria enfrentou isso tudo? O que você teria para dizer para a gente aí? Mesmo antes da pandemia, a partir mais ou menos de final de 2014, a indústria já vinha numa queda, sofrendo. Aí somaram-se os 2 anos de pandemia, né? E agora a gente está aí no momento de... começamos também o ano meio devagar, a partir de final de março, que começou a dar uma melhorada. Março agora de 2022. Março, porque foi assim... Eu acho assim, a economia do Brasil estava pronta para crescer em 2020. Aí veio a pandemia, né? Aí foi toda aquela confusão no começo, você não sabia como tratar o mundo, né? Não sabia direito como tratar tudo isso. Mas ainda, 2020, houve ainda um crescimento em alguns setores. O meu, por exemplo, que é ligado à construção civil, eu tive um crescimento em 2020. Ah, é? Sim. Ah, que bacana. Agora, 2021 começou a colheita
das consequências, porque aí começou a faltar matéria-prima e aí desencadeou uma inflação mais aguerrida, né? Vamos falar dessa matéria-prima. Faltou matéria-prima por quê, Odila? Importação, dependendo de importações, produto da China, é isso? Sim, e também, por exemplo, o aço, né? A indústria do aço que parou leva 8 meses para aquecer de novo a produção, os fornos. Tudo. Isso, a caldeira. Alto forno. Alto forno. E assim foi com muitos segmentos. Apesar que o aço é produzido aqui no Brasil, né? A CSN, como outras grandes. Sim, temos o aço aqui. A gente importa muito também. Mas aqui tem... o Brasil é um grande produtor. Sim, é um grande produtor. E isso pesou na conta. Isso pesou na conta. Por quê? Porque diminuiu-se a produção. Diminuiu-se aí, a produção. Aí, menos produto, aumento do custo. Aumento do custo. E também, aí, o dólar começou a aumentar. Sim. Tudo aumenta, né? Tudo aumenta. Então, a indústria sofreu com isso aí. Sofreu bastante. Agora, a parte de matéria-prima, e isso não é para todos os segmentos, porque, por exemplo, tem segmento que ainda está sofrendo muito com a falta de matéria-prima, né? Principalmente o automobilístico, tudo aquilo que vai, aqueles chipzinho lá, que certo. Depende das importações, está tudo paralisado, né? Vai trazer aí uma consequência isso... muito grande ainda. Durante, eu acho que vai até o ano que vem ainda para conseguir retomar um pouco mais. Qual que seria a solução, Aldina? Depender menos das importações? Se tornar um país mais produtivo? Com certeza. Mas... Porque o Brasil, vamos falar a verdade, eu sou apaixonado pelo Brasil, todo eu mundo que está em casa sabe que eu amo esse país, eu conheço esse também país de sou. Ponta a ponta, uhum. E esse país é muito grande. E a gente vê a força do agro. Sim. Por exemplo, eu me lembro quando, não sei falar o ano agora, que o Brasil chegou a 100 milhões de toneladas de safra. Da safra. Uhum. Nós estamos chegando já a 240 milhões. Então você vê que... Houve um grande crescimento. Um crescimento do agro fantástico. E na indústria? Houve isso? Ou essa migração para a China? Que, sim. Quer dizer, está tudo lá na China. A Nike, as grandes empresas, iPhone, é tudo chinês. Tudo é chinês hoje, né? Pois é. Você acha que não falta uma política para industrializar o Brasil? Porque nós somos um país de dimensão continental. Sim. Não precisaria de uma política para trazer a indústria para o nosso país e nós sim sermos um país de oportunidade que vai gerar emprego e renda e se tornar um grande exportador de produtos acabados, de produtos que têm valor agregado. Como é que você vê isso, Aldina? Como é que o CIESP vê isso? Então, ou a sua visão sobre isso? Eu acho que tudo começa na educação. Nós, por exemplo, sofremos com um grande problema de mão de obra qualificada. A nossa região, aqui, por exemplo, tem uma falta de engenheiros mecânicos, mecatrônicos. E olha só a grandeza da nossa região. Falta profissional? Falta profissional qualificado. Ainda bem que a gente tem o SESI e o SENAI, que são os braços da indústria. Que é ligado ao CIESP. Que é ligado ao CIESP. Que tem, principalmente o SENAI, é o que prepara os cursos, né? Os profissionalizantes. Cursos profissionalizantes. Mas só que cada regional tem... cursos direcionados para alguns segmentos, né? Que é a vocação da cidade. Que é então, por a exemplo, vocação Franca da vai cidade. Ter lá para. Deve Isso. estar voltado à fabricação de calçado. Certo. E aqui o nosso SENAI. Nosso SENAI aqui, em Mirassol é mais para moveleiro. Sim. Aqui tem o curso de eletricidade, o mecânico também. Enfim. Isso já ajuda, mas ainda não é suficiente. Mas e gera poucas vagas, como é que é? Ou formam muitos profissionais? Sim, tem a formatura 2 vezes por ano, né? Aldina, e
tem mercado de trabalho para esse pessoal todo? Tem mercado e não absorve. Você está dando a solução para acabar com o desemprego? É só estudar? É só se profissionalizar, se capacitar? Só se profissionalizar. É o que está faltando. Quer dizer, você tem a vaga, mas não consegue preencher. Não consegue preencher. Isso tem sido a reclamação da maioria dos industriais. Tem gente que está buscando gente em São Paulo já. Tem empresa aqui de Rio Preto que está buscando profissionais em São Paulo, porque não acha aqui na região. Esse curso que o Senai oferece, os cursos que o Senai oferece, são gratuitos? Não, eles são pagos, mas com uma mensalidade bem mais acessível. E quem paga é o aluno, ou é a indústria que paga? Depende. Se por exemplo, eu tenho um menino hoje na minha empresa que está fazendo desenho. No Senai? No Senai, e eu estou pagando, porque eu tenho interesse. Ele já é nosso colaborador há um certo tempo. Então, você está qualificando o seu colaborador. Estou qualificando ele na área de desenho, de AutoCAD, essas coisas. Então, talvez, o que dificulta o trabalhador, o colaborador se qualificar mais é a falta de condição. É a falta de condição. Você sabe que eu fico vendo às vezes, né? Não tenho nada, eu adoro cachorro e tal, mas às vezes eu vejo, por exemplo, vai fazer o hospital de cachorro e tal, bacana, animal. Mas eu acho que tem que fazer para idoso, né? Porque o idoso, coitado, chega no plano de saúde e já não consegue pagar mais. Sim. Então, eu acho que as autoridades deveriam se preocupar com o hospital para idoso, assim, mudando um pouquinho do assunto. E o que você está trazendo aqui, Aldina, talvez seja uma grande solução que o país precisa acordar para isso. Que é o quê? Que é oferecer curso profissionalizante que o trabalhador consiga cursar. Que não tem que desembolsar dinheiro. Agora, assim como se oferece o colegial, não é mais colegial, ensino médio, ensino... Teria que ter isso daí. Teria que ter. Depois dessa pandemia, foi feita uma avaliação que o aluno, em português, ele teve uma defasagem de 3%. E em matemática, ele teve uma defasagem de 11%. A queda do ensino, esse ensino que a gente já está falando que existe. A queda... Fora esse que a gente está querendo aí. Sim, sim. E daí, essa nova diretoria da indústria que assumiu juntamente com a gente, porque nós fomos eleitos juntamente com a diretoria estadual, né? Eu quero falar disso porque eu acho muito importante. E a gente pode chamar o intervalo, você fala depois? Pode. Então tá, pode. Não perde o assunto não. A gente volta já, não saia daí. Aldina Clarete D'Amico, diretora do CIESP. A melhor parte do seu dia está aqui no SBT. Carlos Hernandes e Demorou vem com muito bom humor, bem na hora. Fantástico, maravilhoso. Em seguida, fique bem informado. O que é notícia você vê primeiro aqui. SBT Interior, primeira edição. Então nem muda de canal, eu tô aqui te esperando. Os assuntos do momento com a Bira Filizola no sofá mais famoso do interior. SBT e você. É isso aí, meu amigo. Logo após, rola aquele bate-bola com um time de peso, SBT Esporte. Em seguida, vem a faixa Tela 2, conteúdos exclusivos da plataforma digital do SBT, Tela 2. No início da noite, os principais fatos do dia você vê no SBT Interior, segunda edição. Toda hora, você tem um bom motivo para ficar ligado aqui no SBT. Informação e diversão na medida certa. Estamos de volta aqui no Pod Doutor. Aldina, você dizia, tivemos que te interromper, volta naquele assunto lá para continuar, para formatar a ideia. Certo. Então, Tedesco, vendo a realidade educacional do nosso país, a Fiesp, juntamente com a Ciesp, que é a nossa casa em São Paulo, lançou um programa de transformação digital para a indústria. E o SESI, que é um braço da indústria,
está oferecendo gratuitamente para as escolas municipais dos nossos municípios, porque a nossa regional aqui comporta 103 municípios. Certo. Um reforço escolar, vem um profissional do SESI, treina os professores da rede municipal para fazer um reforço em português e matemática para os alunos de primeira, segunda até terceira série, que eu acho que é... E isso foi bem aceito pela rede municipal? Então, estamos divulgando, estamos visitando as prefeituras. E como é que chama isso aí? Jornada? Educacional, né? De transformação. E para a indústria, que pensando nessa defasagem que a indústria tem de mão de obra, o SEBRAE, juntamente com o SENAI, vai também estar desenvolvendo treinamentos, consultorias às empresas para melhorar a questão da produtividade, novas tecnologias, digitalização, enfim, vai ajudar, porque a pequena empresa, ela não tem condição de pagar uma consultoria dessa. Uma consultoria dessa é muito cara. E aí, sendo associado, o CIESP tem direito a isso. O SEBRAE, juntamente com o SENAI, vai fazer isso. O nosso objetivo é até o final do mandato, treinar aí 40 mil empresas no estado de São Paulo. Parabéns. Que são as pequenas e as médias. Porque vai dar tempo aí nesses 4 anos, Aldir? Eu acredito que sim, vai ter que trabalhar muito. Vai ter que trabalhar muito. Porque são 42 regionais no estado de São Paulo, entendi, né? Como nós aqui. Então, vai ser aí uma junção de forças. Aldina, ótimo, parabéns. Você sabe que eu sou, eu sou seu fã, eu adoro o seu trabalho e obrigada. Te desejo todo o sucesso do mundo aí. Agora quero falar um pouquinho que a gente estava falando sobre a economia, sobre a política, porque eu acho que o industrial, não é só o agro, o industrial, o comerciante, sim, que gera emprego. Você vê, o Brasil teve agora um número fantástico na queda do desemprego. Nós saímos de 14,8 para 10,5. Sim, já melhoramos. Uma das menores taxas, né? E isso aí se atribui a quê, Aldina? Então, que gera um emprego é o empresário, não é? É o tomador de serviço, sim, o prestador de serviço. Eu acho que... A pequena indústria, a pequena empresa. Sim, o Brasil é um país extremamente viável. Nós somos um país extremamente ricos, mas infelizmente nós temos sido ao longo dos anos mal administrados, né? E eu acho que a política econômica do nosso ministro Paulo Guedes, eu acho que ele veio com um olhar diferente, sem contar que a porta do cofre está lacrada. Então, porque veja bem, se não fosse, foi gasto, ontem mesmo eu estava vendo uma entrevista, essa pandemia gastou só de recursos aí que distribuiu para a população 700 bilhões. Verdade. 700 bilhões. Então, você imagina se nós não tivéssemos tido a pandemia, se esses 700 bilhões que foi possível o caixa, né, do governo gerenciar, ter investido mais em educação, em logística, em infraestrutura, em melhoria, em saúde, que a nossa saúde é muito complicada no nosso país, insegurança. Mas, Aldina, você veja o seguinte, olha a dificuldade que também é, né? Tudo que vai fazer, tem uma turminha aí que é contra tudo. Contra você tudo. Vê, o governo federal quer reduzir os impostos. Quer reduzir. Aí tem gente que vai lá bater no STF para não reduzir. Pois é, tem partidos que vão lá. Na época da coroa era 20%, era o quinto. Aí virou até o quinto dos infernos. Agora estamos pagando
ICMS, vamos falar um pouquinho do ICMS, embora a indústria está mais com IPI, mas paga ICMS também, né? Com certeza, e é alto a nossa conta de ICMS. ICMS de produto de primeira necessidade, combustível, alimentação, energia elétrica, chega a ser 25% o ICMS. E olha a luta que está sendo para diminuir isso e os governadores... Resistindo. Eu vi a reportagem recentemente que o governo federal quer reduzir, já reduziu, zerou os impostos federais. E aí, para que haja esse teto de 17%, que eu já acho um imposto muito alto para uma energia elétrica de ICMS, 17%, acho altíssima. E é mais hoje, é 25%. E aí tem gente contra. Pelo amor de Deus, porque quando o dinheiro circula mais, o resultado é aumentar a arrecadação de impostos e principalmente facilitar a vida do trabalhador, a vida do brasileiro. Você defende isso aí, Odina? Com certeza, com unhas e dentes, como diz lá na roça. Então, mas aí não falta um movimento da indústria, do comércio, para poder... ajudar aí nessa empreita para a gente conseguir baixar realmente a carga tributária? Porque o que levou a indústria, a China, a ser industrializada? Não vamos falar na questão do modo de trabalho da China lá com relação aos direitos trabalhistas. Não quero entrar nesse mérito. Mas com certeza deve ter uma taxa, uma carga tributária inferior, porque as grandes indústrias... Os Estados Unidos têm isso também, Foram para lá. Agora, eu queria que viessem para cá. Agora, como é que vem para cá? Sendo que os políticos são contra você reduzir uma carga tributária para aumentar a economia, para fazer a economia crescer, o PIB crescer, gerar emprego e tudo mais. Meu Deus do céu, nós temos que acordar. Eu acho que a indústria, o comércio, o prestador de serviço tem que acordar e tem que reivindicar isso. E não é só esse ICMS, não. O IPTU está um absurdo. Também. Tem aumentado muito. O Brasil, que chamado aí... O brasileiro já que ganhou voz na internet é chamado de imbecil, que é o pagador de imposto, precisa acordar e mostrar essa imbecilidade toda aí lá para falar que não aguenta essa carga tributária. Sim. Então, até agora, maio, parece que quem trabalhou só trabalhou para pagar o imposto. Agora que o cara vai trabalhar para ele. Como é que é isso aí, Odina? E eu não sei se lá no final ainda vai sobrar muita coisa. Fala da tua Não, vida. Mas o CIESP como instituição, ele luta muito por isso já há anos, né? Mas nós estamos num momento que... A sociedade tá aprendendo agora, Tedeschi, a se organizar, a reivindicar. Até alguns anos atrás, ninguém nem gostava, não entendia de política. Hoje, eu acho que as redes sociais, tudo isso, deu uma abertura muito grande. Hoje, não sabe das coisas, só quem não quer mesmo. Porque hoje nós estamos sendo, todos os dias, bombardeados das informações. Então, eu acho que... Isso só somou. Então, a luta nossa e o meu chamado aqui para os industriais da nossa regional é que venham se juntar a nós lá no CIESP para a gente fazer essa bandeira de luta em prol da indústria mais forte, porque nós precisamos defender uma reforma tributária para ela acontecer nos 100 primeiros dias do governo em 2023. Porque em 2022 a gente sabe que essa reforma não vai ser possível, mas nos 100 primeiros dias do governo, seja ele qual for, em 2023, nós precisamos dessa reforma tributária urgente. Não tem mais como adiar isso. E administrativa também. Então, mas isso que é bacana, ver uma diretora do CIESP nessa defesa, nessa luta do empresariado, da classe industrial aqui da nossa região. Claro que o CIESP está ativo no estado todo. No estado todo. Para que a gente tenha essas conquistas, porque quando você...
reduz uma carga tributária, você proporciona, você baixa preço, você ganha mercado, você tem competitividade, o produto nacional enfrenta, vai ganhar mercado exterior, mercado externo, vamos aumentar a exportação e vamos gerar riqueza e renda. Sim, e o governo não precisa ter medo que ele vai perder, porque ele vai arrecadar, vai arrecadar mais. Muito e outra mais, coisa, o dinheiro, veja bem, ninguém guarda tanto dinheiro, o brasileiro não é muito de guardar dinheiro não. Ele vai ganhar mais, ele vai gerar mais, ele vai consumir mais. E a coisa vai, e isso é o quê? Aumenta o PIB. Sim. Aumenta o PIB, que nós tivemos um crescimento do PIB fantástico. E a melhoria de vida das pessoas. Então, o Brasil está precisando de menos gente para atrapalhar. É verdade. Né? E aí o povo brasileiro precisa apoiar medidas que vão beneficiar ao povo brasileiro, que vão beneficiar o Brasil. Uhum. Que é o quê? Lutar por uma carga tributária mais justa. Deixar o dinheiro circular na mão das pessoas. Depois... vai, acaba indo para o governo. Por exemplo, ICMS de combustível. A gasolina, o óleo diesel custava R$ 3,60 não muito tempo atrás. Hoje está R$ 7,00. O ICMS a 25%, só pelo aumento do preço, houve o dobro de arrecadação em reais por conta desse ICMS. Ou seja... aí tem gente contra essas reformas. Então, o Pódio Doutor aqui, com o apoio da minha amiga Aldina, que é diretora do CIESP, defende sim a redução da carga tributária em todo o país, em todos os níveis. Sim. Estadual, municipal e federal, né? Sim. Então, senhor prefeito, começa a pensar também no IPTU, porque está difícil pagar, hein? Está muito difícil. Está complicado, né? Sim. O brasileiro está sofrendo. Aldina, nós estamos chegando no final... E é uma pena, passa tão rapidinho. Passa. Aldina, foi uma honra receber você aqui. Obrigada. Adorei, foi bacana. Tenho certeza que o industrial que ainda não é do CIESP vai pensar e vai procurar o CIESP aqui na sua regional. E você que é de Araçatuba, Prudente, que são outras regionais, de Olímpia, também tem o CIESP aí na sua cidade, na sua região. Sim. E vamos somar essa bandeira, porque o CIESP está do lado do industrial. Com certeza. É isso? É então isso. Então se despede, que o nosso tempo já quase acabou. Tá bom, muito obrigado aí por esse momento precioso e que Deus nos abençoe, nos dê força, sabedoria para fazer sempre o melhor para a indústria e para o Brasil. Deus, pátria, família e liberdade? Sim! Tamo junto, um grande abraço a todos. Um bom sábado.